Boa noite! Está no ar Sua Excelência, o Nobre Edil. Neste programa, vamos conversar com os vereadores de Batum, saber o que eles fizeram pela cidade, seus projetos, suas ideias e previsões para o futuro. No programa de hoje, o presidente da Câmara, Horácio do Carro Velho. Boa noite, Horácio. O que você destaca neste primeiro mandato? Boa noite, Borges Luiz. Tem muita coisa, viu? Fiz muita indicação para construção de mataburro nas estradas, moção para família de defunto famoso e um projeto que o prefeito vetou, que é o Catapioio. Projeto Catapioio? O que é isso, vereador? Ah, é um projeto de grande alcance social. Uma equipe da Dengue percorria as escolas do município procurando criança com pioio na cabeça. Se encontrasse alguma, ela era imediatamente dedetizada com fumacê contra pioio. Mas o prefeito achou por bem não aprovar a minha ideia. Ainda bem, vereador. E para o futuro, quais as previsões? Olha, eu vou falar baseado no que eu ouvi no rádio, né? A previsão para os próximos dias é de sol, sem chuva, mas o frio vai continuar. Não é previsão de tempo, vereador. É pro futuro do município. Ah, bom. É que você também não explica, né? A previsão é boa, viu? Tenho conversado com muita gente. O povo diz que vai votar em mim de novo. Então, pra mim, pelo menos a previsão é muito boa. No programa Sua Excelência, o Nobre Edil, eu conversei com o vereador Horácio do Carro Velho. Interrompemos nossa programação para a apresentação do horário eleitoral gratuito. Olá, gente. Eu sou Fábio Fomes, o seu candidato a vereador. Estou gostando muito de ser vereador. Depois que fui eleito, minha vida mudou. Agora sou respeitado, tenho um bom salário e nem preciso trabalhar. Estou aqui pedindo seu voto para continuar desfrutando das mordomias do poder. Vote em mim. Vote Fábio Fomes, o candidato Natureba. Olha, gente, tenho que confessar. Neste meu primeiro mandato, não fiz nada para o povo. Pensei apenas em mim. Fui a muitas festas, viajei muito com o carro da Câmara, subi nos palanques, etc. Mas estou arrependida. Me dê mais uma chance. Não posso perder esta teta maravilhosa. Por isso estou aqui, para pedir o seu voto. Preciso de mais 4 anos para resolver uns problemas particulares. Conto com você.